E aí, filhos de seus pais, tudo beleza com os lindos? Aqui quem fala é o Rick Mano e sejam muito mais do que bem-vindos a mais um vídeo desse canal. E voltamos com mais uma gameplay desse jogo incrível. Eu não disse que eu ia fazer? Eu não disse? Quando eu digo, eu digo. Quando eu disse, eu digo que digo porque eu digo, rapaz. Eu disse porque eu disse, então acontece. Viu? Eu não disse que eu ia fazer? Eu ia fazer, eu vou fazer, eu ia. Vai ser fracassar igual Bucky ou Harry não, rapaz. Então, eu tenho que explicar uma coisa bem pequenininha, uma explicação muito curta do que aconteceu pra mim não trazer mais esse jogo aqui pra jogar no canal há tanto tempo. Então, o que aconteceu foi o seguinte. Eu tava lá vivendo minha vida de boa e ia gravar um vídeo desse jogo aqui, só que aí o meu tio chegou. Meu tio veio pra casa. Por que que eu tô contando isso pra vocês? Porque eu tenho que justificar o que que eu tava fazendo. Aí, o meu tio levou o celular com que tava baixado o meu jogo. E deu o celular dele pra minha mãe. Aí eu tive que reinstalar esse jogo aqui de novo e passar todo aquele mundo, aquele primeiro mundo de novo até chegar no Bowser Jr. Morrendo um bocado. E agora hoje nós estamos aqui. É exatamente isso que aconteceu. Então, galera, hoje a gente vai aqui fazer a fase... Fase 4 do World 1. Né, eu acho que foi esse que eu passei. Eu vou pegar aqui e entrar nessa casa de Toad pra mim... Eu tenho 10 moedas, então eu sou rico, então eu posso fazer. Bora. Maneiro. Agora eu vou entrar na casa do Toad. Sim, é lógico que eu quero salvar. Devia salvar a cada segundo, Nintendo. Eu não entendo isso da Nintendo. Ela pega e pergunta se a gente quer salvar. É lógico que eu quero salvar. E aí, o que que eu ganhei? Ah, um Mega Mushroom. Tá, não valeu a pena, não. Mas tudo bem, né? Eu me contento com o que os outros me dão, né? É um presente. Desculpe. É um presente. Ei, vamos lá, World 1-4. E aí, o que que tem aqui dentro? Ah, tem um Mega Mushroom. Aí eu quero ver vantagem nisso. Bora, eu vou destruir tudo e a todos, porque todos são burros e incompetentes também. Você nem obedece o chefe de vocês direito. Então, aqui, ó. Aí, ó. Ó, aqui pra vocês. É. Não, pera aí. Não. Não. Bom, eu quase perdi a minha vida. E literalmente eu perdi uma vida. Né? Eu perdi um cogumelo de manup. Eu sou muito inteligente. Por favor, entendam isso como um sarcasmo. Não como se eu estou falando que eu sou inteligente mesmo. Porque eu não sou. Todo mundo vai entender. Ô, por que que eu explico? Isso aí já é uma prova de que eu sou muito burro. Tá, o que que eu tô caçando aqui mesmo? Ah, moeda? Moeda tem pela fase inteira, rapaz. Aqui, ó. Não sei se vocês estão escutando o som do jogo ou se só estão escutando a minha voz. Mas o meu objetivo aqui era que vocês escutassem também um pouco do som do jogo. Se eu não abaixei ele completamente, que eu não sei, porque eu não tô escutando nada. Como é que eu pego, faço pra pegar essa moeda daqui, galera? Hein? Depois, se vocês quiserem, eu posso voltar nessa fase aqui pra pegar essa moeda. O que vocês acham? Só você me dizer aí nos comentários como é que pega essa moeda. Se eu tenho que ficar pequenininho, se tem alguma coisa específica aí pra me pegar. Eu entro nesse cano? Não, não entro. Eu sei que tem um cano que eu entro quando eu fico pequenininho, só que eu destruí o bloco, então... E um na vida! Mais uma vida! Que agora eu tinha 100 moedas.
As moedas só servem para isso. O que eu falei no outro vídeo. Ai! Não, peraí. Agora eu preciso disso. Cadê? Tinha uma Fire Flower ali. Agora que eu preciso, ela some. O que que acontece com isso? O que que a Nintendo tem em mente quando ela faz essas coisas? Ah, já sei. Quando o Mario se distanciar do coisa da Fire Flower e de qualquer item que tiver no bloco, aí o item vai sumir. Grande Nintendo. Muito obrigado. Isso faz o jogo ficar muito divertido. Hehehehe. Pelo menos faz ele ser mais distinto dos outros. Eu só tenho 5 moedas, então não quero gastar pra vir aqui. E essa fase aqui eu não peguei nenhuma. Pronto, World 1-5. Bora lá, galera. Bora ver. Tomara que eu não tenha que passar tudo de novo se eu for fazer. O bom é que se eu usar a moeda pra fazer as coisas, eu salvo, né? Isso é legal. Isso aí é uma coisa bem maneira. Ai, meu Deus. Vocês viram que o jogo pausou do nada? Ele ficou tipo marrom. Aê, aqui ó, já achamos uma. Já achamos uma que ó, do que era o nosso objetivo. Não, na verdade não é o nosso objetivo isso. O nosso objetivo é salvar a princesa Peach que foi raptada pela milionésima quinta vez. Eu acho que eu tô limitando demais, né? Falando milionésima quinta vez, né? Como eu disse no outro vídeo, só foram umas duas ou três vezes, né? Foram só umas duas ou três vezes que ela foi raptada. Nem é a mesma história de todo jogo, rapaz. É tipo, é bem diferente a história desse jogo aqui. Ela é bem distinta das outras. Não estou reclamando, o jogo é ótimo, tá? Tipo, porque Mario é isso, você. Mario é só Mario. O Bowser rapita a princesa e o Mario chuta a bunda dele. Fim. Aê! Duas. Agora falta a terceira, que eu não sei sinceramente onde está. Essas partes são um pouco complicadas de se passar, além do mais, eu não tenho checkpoint. Cadê o checkpoint dessas fases? Entendo? Aê, checkpoint. Eu vou ver se tá um som. Se o som tá um pouquinho alto. Ou se tá baixo demais. Eu acho que vocês nem estão escutando o que tá acontecendo aqui. Uou! Deixa eu ver aqui, aproveitar para aumentar o som. Ah, não, vocês estão escutando. Tá, eu mesmo que não estou escutando mesmo. Aí, eu peguei o checkpoint, então. Eu tenho 11 vidas. Ei, galera, eu tô olhando aqui o negócio aqui de baixo, eu tenho 11 vidas. Bom. Ah, não! Não! Volta aqui! Ah, tá bom, perdi o cogumelo. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Bora, só falta uma, só falta uma. Ah! Ah! Eu perdi. O ruim aqui é que eu não posso usar o save stage, né? Porque isso aqui seria uma coisa legal. Usar o save stage. Quer dizer, eu não tô usando o save stage porque isso seria meio ultrapassa, né? Usar save stage é tipo uma trapaça grande num jogo do Mario, porque jogos do Mario são pra ser fácil. Então, se eu usasse um save stage aqui, seria meio que fácil demais e ficaria meio sem graça. Eu tenho 10 vidas, então o que que eu tô reclamando? Isso. Agora sim. Oh, caramba, velho. Eu sou muito bom. É muito bom eu. Eu sou bom demais. Eu sou o melhor jogador de Mario de todos os tempos. Não sei se vocês perceberam isso. A minha genialidade é uma coisa que a humanidade precisa estudar. Eu vou perder todas as minhas vidas só nessa fase. Vocês apostam que não? Eu aposto que sim. É muito ruim de controlar esse jogo aqui no celular, porque tipo, o botão fica bugado. Não é igual como se você estivesse jogando no DS mesmo. Eu mesmo nunca joguei no DS, mas eu sinto que não é igual não. Porque eu já tive um videogame portátil e não é desse jeito. Vocês viram ali que o jogo travou, né? Ele pulou uns frames.
Eu tava pondo fé nesse jogo aqui, ele nunca trava quando eu tô jogando off. Quando eu tô jogando off, esse jogo aqui é uma mil maravilha. Quando eu tô jogando em offline, aí aqui é uma grande maravilha esse jogo aqui, maravilha do universo. Mas aí quando eu tô jogando aqui, fazendo vídeo pra vocês, ele fica com essa frescura. Botão ruim, pulando frame. Aí, aí, agora a gente vai pegar essa vida. Já a gente vai pegar essa vida. Eu vou pegar. Agora eu vou pegar. Ah, ah, véi. Tudo bem, eu preciso tomar cuidado aqui, porque essa fase aqui tá um pouquinho difícil. Mas é só um pouquinho mesmo. O que é isso? Quem achou que isso ia ser uma boa ideia? Nintendo. Isso é legal. Foi legal. Foi engraçado. Eu sinceramente nunca vou conseguir ir na ponta do mastro. Eu já consegui uma vez, só que isso faz muito tempo. E eu não peguei a terceira moeda. Tô vendo lá? Eu tô com 7, mas não peguei a terceira. Ok. Então, vamos lá pro castelo, que a gente vai logo salvar e ir logo pro outro mundo. Mas eu ainda vou dar mais uma explorada aqui pra esse vídeo não ficar curto demais. Ainda vou dar uma exploradona. Exploradela, exploradada. Oh! Aê! Foi legal. Engraçado que esse negócio aqui, esse negócio que tá apoiado a corda aqui, parece um ioiô. Eu acho legal, é bonito esse jogo que tem gráficos renderizados, mas eu também acho bonitão aqueles que são tipo quase desenho animado, tipo Cuphead e Yoshi's Island. Não sei, só acho mais bonito esses jogos do que jogos em 3D. Mesmo que os 3D ainda sejam lindos. Uou! E esse jogo não é 3D, né? Ele é em 2D, só que renderizado. Bora! É como se fosse Donkey Kong. Donkey Kong Country. É só em sprite renderizado. É tipo um desenho realista. Não é como os jogos de hoje do Mario, que são... mesmo o modelo 3D. Uou, eu quero pegar essa moeda. Eu quero. Eu gosto de dinheiro. Desculpa pela mesma piada em dois vídeos. Ah! Maneira idiota de morrer. Igual aquele jogo lá. Maneiras idiotas de se morrer. Por que que ele tá travando do nada? Vocês viram isso? Tá, maneiro. Ué, eu peguei o checkpoint aqui que eu nem vi. Não que isso seja ruim. Aqui, foi nessa parte aqui que eu morri. Agora o jogo tá lagando, né? Ele tá dando uns frames a menos. Vocês estão prestando atenção nisso, né? Tá colocando uns framezinhos a menos. Ai! Aí, galera. Achamos um segredo, galera. Uou! Primeira vez se eu consigo pegar 3 moedas na fase do Bowser. Quer dizer, fase do Bowser não. Fortaleza. Tipo, porque essa eu acho que não é a fase do Bowser não, né? Acho que não é o Bowser aqui não, acho que ainda é o Bowser Jr. Oh meu Deus, como eu gostaria de usar um save stage aqui nessa parte.
É mesmo, mas eu não posso. Eu não consigo, né? Uou! Eu vou fazer uma coisa engraçada aqui. Eu vou tentar fazer um negócio engraçado. E aí, Balde Júnior? Tranquilo? Agora, galera, eu vou fazer um negócio engraçado. Ai! E aí? E agora? Até que serve pra alguma coisa. Caramba, velho, mas foi fácil demais. Foi muito fácil. Imagina se eu ainda tivesse grande. Tá, então, aí a gente terminou o mundo 1. Só que eu quero continuar explorando lá ele pra ver se tem mais coisa. Sim, é lógico que eu quero salvar. Vou ver aqui no mundo 1 pra ver se tem mais coisa aqui pra gente explorar, galera. Olha, nessa fase aqui a gente não pegou todas as 3 moedas. Bora tentar. Vamos. Mario no subterrâneo, o clima tá estranho. Pois é. Ah, meu Deus, o jogo fica. Então, galera, não baixem isso lá, pelo amor de Deus. Eu só tô baixando aqui por amor a vocês. Eu só baixei pelo bem de vocês, então. Eu esqueci de falar um breve detalhezinho sobre esse jogo, que é que se você conceder permissão para ele rodar, então, o que acontece é que ele fica enviando notificação para você na tela, aparecendo toda hora. Quando você estiver assistindo um vídeo no YouTube, aparece notificação. Quando você não estiver fazendo nada, aparece notificação. Enfim, ele fica mostrando notificação para você. Uma coisa que eu acho ruim. Não devia existir. Sim, galera, eu sinto que essa moeda tá por aqui por cima. Tá aqui? Entra, Mario. Isso. Só pode estar aqui dentro. Bora, galera. Agora o editor vai ter que mostrar a parte de baixo aqui com o coisa aparecendo, o joystick aparecendo aqui. Ué, cadê? Eu pensei que tivesse lá o negócio. E aí, nesse canto dá pra entrar também? Não. Ué, então cadê essa terceira moeda aqui? Eu não conheço esse jogo direito, galera. Vocês têm que me dizer as coisas. Aí? Tá aqui dentro? Ah, tá, galera. Aê, galera. Achamos. E aqui dá um final alternativo. Aí, galera, pegamos aqui o final alternativozinho e pegamos a terceira moeda. Vê o que acontece agora. Eu acho que não tem nada de especial mesmo, não. É só um segredo no meio do nada. Uou, olha, abre outra passagem. Diferente. Ai, bota também a casinha do Toad aqui, ó. Eu não preciso pagar nada pra entrar, então bora lá. Então, bora. Ah. E então, galera, aí ó, que a gente conseguiu fazer só pegando aquela moeda. Bora ver o que que tem aqui dentro. O que que ele vai nos dar? Caramba, o Toad foi trocado por. Eu me esqueci o nome dele também. Ah, peraí, deixa eu ver aqui. Aê, era esse aqui que eu queria. Eu gosto desse poderzão do casco, que ele é diferente. Então, bora ver. A gente pegou todas as moedas daqui? Sim, a gente pegou todas as daqui. A gente pegou todas. Ah, não, faltou uma daqui. Bora tentar pegar todas as moedas dessa fase. Faltou uma. É só essa uma que a gente vai procurar. Obviamente, né? Aí!
Eu não sei porque eu gosto mais desse poder do que o do poder da Fire Flower. Acho que é simplesmente pelo fato dele ser novo. Deixa eu ver. Eu não lembro onde é que estão todas as moedas dessa fase aqui. Mas eu lembrava quando eu tava jogando aqui. Aí, ó, tem uma ali. Mas aquela ali a gente já pegou. Então a gente não liga pra aquela ali, não. Então eu não ligo pra aquela porque eu já peguei. Então, se eu já peguei, já não é uma coisa que me interessa. Será que a outra tá aqui? Que a gente não pegou? Deixa eu ver. Primeiro eu vou entrar aqui. Só pra ver. Não, a gente pegou a dali. Então, se não é aquela, eu acho que é desse cano bem aqui, que tem um cano nessa parte aqui, ó. Acho que. Não, aqui, ó. Dessa parte bem aqui. Lá subindo. Dessa parte aqui, lá subindo, a gente tem lá um cano. Morremos! Marrema, mas. Tá, galera, acho que esse foi o vídeo. Porque já tá ficando grande, então. Aqui quem fala é Rick Mano e fui. Tchau.